Oi, gente, iniciando mais um vídeo aqui pra vocês. No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês como é que a gente passa, eu e a minha família, a gente passa São João aqui em casa. Pra mim, a melhor época do ano é o São João. Eu amo essa época junina. E não só eu, mas muita gente, a minha família também gosta bastante. E eu vou mostrar pra vocês como é que a minha família, né, eu e minha família, a gente passa o São João aqui. Eu gosto de fazer algumas comidas, sempre nessa época eu gosto de fazer algumas comidas típicas. E a gente faz fogueira e tudo mais. E é isso, eu vou mostrar pra vocês. Eu tenho umas roupas pra lavar. Vou lavar uma loucinha que tem ali. Tem umas roupas minhas pra lavar. Vou ver se eu consigo lavar hoje também. E eu vou ver se eu consigo fazer bolo de milho. Um bolo de milho que eu vi uma receita e eu gostei muito. Não sei se fica legal. A cara pelo vídeo, a cara do bolo estava delicioso. Mas eu amo bolo de milho. Amo bolo de milho. E eu fiz bolo de milho, eu acho que duas vezes na vida. Só que não ficou do jeito que eu já comi, né, outros bolos que eu amei, bolo de milho, que eu comi de outras pessoas assim, e o meu que eu fiz não ficou a mesma coisa. E hoje eu vou tentar fazer essa receita para ver se eu gosto. Se eu não conseguir mostrar para vocês nesse vídeo, eu vou tentar fazer um vídeo mostrando, só fazendo esse bolo de milho. Mas eu vou tentar mostrar para vocês nesse. E eu quero fazer também canjica, milho cozido, milho assado. E a gente vai fazer uma fogueira daqui a pouco, à noite a gente reunir a família e comer o milho assado, conversar um pouco, comer uma canjiquinha. E é isso, eu vou mostrar para vocês. Tem quantos metros? A de São Pedro é quanto? Chuva! Fez nem graça, meu Deus. Vai, Maria! Vai, Maria! Vai, Maria! Agora eu vou começar a fazer o bolo de milho. Eu espero que fique gostoso. Eu amo bolo de milho e nunca fiz essa receita. Esse bolo, ele vai na palha. O pessoal chama de pamonha. Bolo pamonha.
mas eu não vou colocar palha, eu vou colocar, vou esfarinhar a vasilha e vou colocar na vasilha sem a palha. E vou mostrar os ingredientes agora pra vocês. Os ingredientes são esses daqui. São 5 espigas de milho, que eu já tirei, tá aqui. Uma caixa de leite condensado, 4 ovos, aqui tem 5, mas eu só vou usar 4. Uma colher de fermento em pó, 2 colheres de manteiga, só que eu não tenho, vou usar margarina. E 200 ml de leite de coco. Aqui tem mais de 200 ml, mas eu não vou usar tudo. Eu vou começar, vou colocar os ovos. Eu não sei porque eu peguei isso aqui, mas eu peguei pra usar, né? Mas eu não vou precisar, creio que eu não vou precisar disso aqui. E vou bater tudo no liquidificador e já vou derramar na forma. Aqui eu já coloquei os 4 ovos e 2 colheres de margarina. Eu agora vou colocar o milho. Eu já coloquei aqui os 4 ovos, as 2 colheres de margarina e o milho. Eu agora vou colocar o leite de coco, que vai ser no olho, porque eu não tenho um medidor. Na verdade eu tenho um medidor, mas está guardado e eu não vou pegar agora. Então eu vou colocar no olho o leite de coco. E esse bolo, ele não vai farinha de trigo, nem vai açúcar. No lugar do açúcar vai ser o leite condensado. Eu nunca fiz esse bolo, né? Lembrando novamente que eu nunca fiz esse bolo, mas eu espero que fique doce, né? Que preste. Vamos lá. Já tem 200 ml. E o leite condensado. E agora eu vou bater tudo no liquidificador. Vou colocar aqui na forma e vou colocar para assar. Uma colher, no caso uma tampinha de fermento em pó. Vou dar uma misturadinha e vou colocar no forno para assar. O fermento quer sair. Não quer misturar. Gente, eu vou bater de novo, novamente, porque eu coloquei o fermento e ficou cheio de bolinhas e não dissolveu o fermento. Aí eu vou bater novamente e vou colocar na forma e vou colocar para assar. E agora eu vou fazer uma canjica. E tenho aqui um ajudante comigo. Vem cá, Tiaguinho. Mostra aqui a cara, Tiaguinho. Meu sobrinho está aqui me ajudando. Está aqui me ajudando a cortar o milho para a gente fazer a canjica. O bolo já está no forno. E eu tô quase terminando, só falta isso aqui. Só falta isso aqui terminar. E quando terminar aqui de cortar tudo aqui, eu vou moer e colocar o restante dos ingredientes e colocar a canjica no fogo. Coloco no olho. Vou colocando açúcar até ficar doce. A gosto de cada um, né? Eu vou colocar agora. Tô colocando açúcar, o Thiago tá colocando açúcar, eu vou colocar o leite de coco e a margarina e vou colocar no fogo. Quem quiser também coloca uma pitadinha de sal. Eu não costumo colocar porque a margarina já é salgada e por isso que eu não coloco sal. Mas quem gostar, coloca uma pitadinha de sal também. Leite de coco. Um pouco ainda. E coloco só margarina, vou colocar.
E aqui eu coloquei já o leite de coco, a margarina, o açúcar e tá aqui mexendo. Esperar agora engrossar, deixar ferver e só se deliciar. E Beatriz, Laura Beatriz está aqui mexendo. Laurinha tá aqui mexendo a canjica, né, Laura? E esse é o resultado da canjica e do bolo de milho. E agora eu vou lavar esses pratos, limpar essa bagunça aqui. E coloquei minha sobrinha linda, maravilhosa ali pra mexer a canjica, que já está no fogo. E pessoal, aqui já tá quase pronto, já engrossou, tá fervendo. E agora eu vou deixar ela cozinhar. Vou deixar cozinhar e... Ixi, tá lindo meu bolinho. Bom, pessoal, o vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já curta esse vídeo, comente, compartilhe. Curta porque assim o YouTube, quem gostar, né? O YouTube recomenda o meu vídeo para outras pessoas também. Isso ajuda muito o canal a crescer. E o São João aqui em casa, pessoal, é sempre assim. A família toda se reúne, a gente faz fogueira, faz comida de milho. Eu não gravei muita coisa também e não gravei todo mundo porque nem todo mundo gosta de aparecer no vídeo. E também foi uma correria muito grande, daí não tem como gravar muita coisa, né? E o bolo de milho, pessoal, ficou uma delícia. Eu amei o bolo. Quem quiser fazer em casa, faça, porque eu particularmente eu amei aquele bolo. Foi uma luta muito grande para terminar aquele bolo, mas no final deu tudo certo. E é isso. Um cheiro para cada um de vocês e até um próximo vídeo. Aqui eu já coloquei. Pronto, Luga. Agora a gente vai botar o fermento. Agora vamos botar o fermento. E essa bandeira? É da festa junina hoje. Da festa junina de hoje, é? E essa tosse também é da festa junina. É